G2 Filmes. É nós que manda, fiotes. Salve, fiotes. Beleza, então, G2 colombiano aqui, ó, pra quem não conhece. Agora nós vamos pegar a estrada, rumo... E aí? G2. Bom não? Boa. Tranquilo? Galera aí. Foi lá, moço. Continuando aqui, nós vamos pegar a estrada agora de volta pra Goiânia. Beleza, então vai acompanhando aí. Vai ser pipoco daquele modelo. A galera chegou aqui pra tirar foto, agora nós conversa mais. E é nóis, beleza? Então vai acompanhando aí, já assiste os vídeos anteriores da viagem, do jeito que foi. E é isso aí, bora. Ó o guerreiro aí. Vai pegar a estrada. Caiu. Satisfação, mano. Só agradece. Beleza? Fortalecendo a gente aí. Agradeço a atenção que você deu pro pessoal lá na festa. Foi bem bacana. É isso aí, chefe. Logo mais, tamo aí de novo, né? Tem ideia nova vindo aí, você sabe. Em breve a gente vai soltar aí. Aguarde. Abraço. Bora, Cadelão, né? Bora, bora, né? Partiu Goiânia. Então é isso aí, rapaziada. Já tá quase no meio do caminho do início. No meio do caminho do início. Mas é isso aí. Deixa eu bater uma bater real aqui pra vocês, galera. Quem quiser contratar nós aí, ó, vou estar deixando o Instagram, hein? Vou estar deixando o site. Vai estar eu, vai estar o 17. Se vocês quiserem contratar aí, nós vai... Leva nós pro seu evento aí que nós bota o pau pra torar, fi. Nós é bom. Nós dá despesa, prometo. Não. Mas é os melzinhos que tá tendo em Goiás. Em Mato Grosso também. Nós tá no começo do início. Nossa senhora, acabamos de sair aqui. Andamos quantos quilômetros aí, ô piloto? 50. 50? Ah, vim Maria, tem mais 750 ainda. Mas bora, segue a tocada aí, que o trem é chama, né? Segue o trecho, segue o fruto. E que coisa, não dá pra andar com esses caras não, velho. Os caras é só resenha, filho. Até lenço umedecido deixa. Pega o negócio da chuva, hein? E agora você lembra? Isso, já. Vocês sabem. Fala aí, né? Porque eu tô limpando a capinha aqui, né? Aí eu falei assim. Hoje... eu falei, Ico, você sabe o que sujo. Como é que é? Eu esqueci. Eu falei, você sabe que é o que suja o celular não é a capinha, é a sujeira. Aí ele falou assim, ó, como é que é? Você sabe que o que aguou as plantas não é a chuva, é a água. Ai, ai, velho, tem lógica não, velho. Esses caras tá tudo doido. Momento debilóide. Vamos pegar o uísque lá, vamos beber o uísque agora? Bora. Pensei que já tava era bebendo aí. Você fez da seringueira. Falar pra você. Você chama a árvore que faz borracha. Como é que chama, Zé? A árvore que faz borracha. Seringueira. Seringueira. É, veio da seringueira. Veio da borracha, né? Da seringueira. Ah, é. Rapaziada, nós falamos pra almoçar ali. Resistiu não. Comprou um outro para. Aí. Vou tomar sozinho. Tá com uma fotona brava aqui. Bora, hein? Bora. Rapaziada do céu, é chão, menino. É chão. Moço. Você é moça largura, filho. Parece um caminhão que passa aqui, eu rodou o trem. É chão, molecada. Tem que emagrecer o pescoço, você falou. Ô, falando sério aqui, eu preciso dar uma dica de vocês aí, ó. Vocês me ajudam pra gente emagrecer pescoço. Qual que é exercício que faz, hein? Fui comprar um colar. Essa massinha modeladora que põe na barriga, você corta o pescoço. Vai matar eu. Eu pra trás fui comprar a corretinha, moço. Perguntei, ô, tem uma maior, né? Falando, essa é a maior. Ficou parecendo uma coleira, moço. Tá injustinho. Verdade. Ah, não. Mas segue o trecho. E eu tô bebendo meu uísque online. Uísque com coca, quem viu? Uai, não tem opção, velho. Não acha, moço, parece um deserto, não acho um subidor aqui nessa trem. Aí parou aqui pra ver se lá e pegou, sei lá, que é aquilo ali, ó? É um dinossauro aqui. Um dinossauro sem mão. Dinossauro sem mão. Moça, que areia mover disso. Vim! Não dá não, tio Zé. Areia movediça aqui, hein? É areia movediça, você viu? Sujei o pé tudo. Mas a próxima, vamos no trecho, a próxima nós vamos. É, agora nós pega uma. Vem cá, sua mão tá limpa? Não tá não. Tá não? Essa tá fazendo esse barulho? É a música, doido. Como é que faz isso? Essa bicha trupicana não tem braço pra levantar, ué? Saga cai. Bora lá. Elas vai correr. É ela que tá fazendo Coca-Cola mesmo? Nós atravessando um. Oh. Essa levantou o arame pra passar. Essa tem... Ó, o caminhão passa, essa tem medo. As bichas já tá lá do outro lado. Vai lá e corre atrás dela. Corre! Elas correm demais, velho. Bem, e elas correm sem braço, né? Não tem jeito não, velho. Olha o carro aí, doido. Ah, bicho, é um caminhão, bicho. Elas correm demais, você viu? E meu preparo também não tá ajudando. Maria, quase levou eu. Rapaziada, no outro dia é só água, água, água. Aí, né? Parou aqui. Você tá é doido, moço. Olha que paisagem. Barra do Garça. Aqui sim, o Focuzão tá ali. Brabo. Olha meus amigos aí. Não vou citar os nomes. Ué, mexe com o cachorro caramelo. Olha o gato aqui, ó. É um rato, só. Mais fácil é puxar uma linha pra pegar ele. O cachorro caramelo tá ali. Olha lá. Pica de cachorro caramelo. Bem, a pica dele tá pulosada, você viu? Vem não. O batom dele tá meio pulosado. Vai roubar meu rato e não tem que comprar outro. Uma tábua dessa aqui cair no pé da gente faz é quebrar o pé, ué. Aí? Isso aqui é, na minha época, isso aqui é fazia de roda. Era roda. Mas andar de carro de boa. Aí, ó, olha lá. Olha lá, ó. Aqui a roda aqui, ó. Ei. Você é só chegar no Barra do Garça, os caras querem ficar pelado, moço. Moço, eu gosto de andar sem camisa aqui na Barra do Garça. De copa na mão. Alô, Barra do Garça, nós chegou de novo. Chegou e estamos saindo. Agora vai dar pra nós ver o rio. Dá um tigum ali. O não aqui é guerreiro, gente. A Coca-Cola aqui é diferente. É. A um não, fazendo a história dele. Bora, não, bora. Vai brincando com o não. Nós estourou um jack e um Gol G3 aqui, ó, na subida. Os caras parou e freou, nós pegou e acelerou. Tá vindo atrás aí, ó. Ó o brabo. Vocês não tá vendo aí, mas tá vendo só uma luzinha aí, ó. Olha lá, outra lá agora. É os mec chama ligado. É os mec chama ligado lá, ó. Como é que chama? É o galume. Ah. Oh, o meu não. O cara tá parecendo um palmito, mano. Eu não aguento mais o que eu comprei, velho. Ó. Você tá doido. Ó, e vem um aí passando nós, velho. Olha lá, velho. Ó, ó. Esse é o Gol, com a porta aberta. Aí vem o Jack. Aí agora vem um Uno. Parceiro desse aqui. Olha lá, torando o Uno, olha lá, ó. Torou o Jack. Ah, esse cara tá aí com dando bote aí. Tá com dando sorte. nós tá de 80, viu, gente? A gente tá postando corrida, não. Nós não passa dessa velocidade aqui, ó. Olha lá o cara freando. Você está vendo quem ultrapassa mais. Quem fica por último, né? A corrida deles é quem fica por último. Agora ele dá uma freada ali, quer ver? É, freia na subida. E o não tá indo. Vai torar isso. Olha lá, nós tá de 85. Tô falando, moço, que esse Uno aqui é o Uno da escada. Aí, abriu ala pra nós. Olha o Jackão aí. Vai embora. Agora o Gol aqui. E eu vou embora, mano. 60 por hora, né? Vai achando que o Unão aqui é 2.0, moço. Motor de Jetta, TSI, escapamento do Golf. O escapamento dele é direto, hein? Vou filmar aqui as árvores aqui pra você. Aí, ó. Vocês tá vendo aí? É aí. Pô, esse cara do Gol aí tá aí brincando com nós, mano. Você tá aí doido, hein? Fazendo graça já. Tá fazendo graça, freando toda hora. Olha lá, jogando pra esquerda. Será que ele tá filmando nós, não? Djalma. Tá o Djalma aí, ó, fazer propaganda pra ele. Todo hora tá acompanhando nós. Todo hora tá freando. É inscrito. Por que não vai pra esquerda, né? Vixe Maria aí. Passou, foi um miragem aqui agora aí. Subiu já, nem tem por dentro mais. Aí. Moço, aqui é bom que tipo assim, eles colocam a placa de quebra-mola, né? Olha o tamanho da placa. Mas você não tem quebra-mola. Nossa. Aqui roubaram o quebra-mola. Aqui é só o doce. Galera de Itapirapuã. Aqui é bom, moço, sem quebra-mola não, só sinalização. Tá quebra-mola invisível. E o chão tá fumando narguilé, ó. Caiu uma chuva aqui, ó. Não sei se tá dando pra vocês verem aí. Tá só o ouro. Aí, ó, agora quase nós passou direto, ó. Uma plaquinha dessa aqui, ó. Olha o tamanhozinho. Tem. Olha lá, ó. E aquela grandona parecendo um outdoor não tem. Aqui. Aí aqui, ó, aqui já faltou a placa, que eu acho que aquela placa tá colocada no lugar errado. Aí pra vocês verem. Aqui já tem um quebra-mola, mas não tem placa. É porque não tem prefeito. Moço, o Uno aqui nem o GPS tá conseguindo captar ele. Ó, pra você ver onde tá a localização. Nós tá voando, moço. Aí. O palhuzão ali deu trabalho pra passar de nós, viu? Nós tava segurando ele. Também não tá na frente. E essa camiseta do Vasco aí? Ah, é, né? É o cinto. O cara é tão branco. Ah, camiseta. Uau, uau. O outro Goiânia parou aqui. Abastecer. Olha onde ele tá o outro aí. Todo aqui é preço. Olha o pitoco lá, ó. É o cachorro amarelo. Caramelo. Essa foi meio aí, ó. Aí o brabo aí. Vou com o barril, só você falar que é amigo, vai ganhar. Tá aí, fiotada. Quem quiser. Quem quiser comprar a rifa aí, ó. E o pessoal do posto aqui já vai adquirir já, ó. Tá, uns três rifas, não é? Aí, agora mete marcha, filho. O link vai estar na descrição. Link na descrição, primeiro link da descrição. Se não for o primeiro, é o segundo. Se for o segundo, é o terceiro. rapaziada, nós parou aqui pra comer. Você tá aí doido. Esse aqui tem um Mac Chama aqui dentro. Tem um Mac Chama aqui. É. Bora comer. Depois de 200 km nós achou alguma coisa pra comer, você tá aí doido. Não tinha nem internet, nem rede. Se estragasse o carro, meu filho, só lá. Olha o cadelão aí. Esse cadelão aqui deu trabalho, moço. Só subiu em carro. Deixou duas outipá cair, novinha. Você tá aí doido. Mas essas coisas não pode. Ah, mas tanto trem que ele... Hã? Bora comer aqui e pegar a estrada de novo, viu? Falta chão, menino. Bora, bora, hein? Ele é doido, mas ele é bom. Olha o brabo aí. O brabo não, tô de boa. Ele foi comer ali, o trem tá de pimenta. Aí deu a boquinha da menina. Hã? Pimenta. Amo pimenta. Ama. É porque não dá, é muito bom, não. Então bora, hein? A hora mais doída é essa, velho. Tem um golzinho de 3, sabe? Queria lançar um forrinho de corte e tal. Só um fez o corte, sabe que é difícil de achar? Olha o cadelão dando aula. Goiânia você acha que é lá. Olha no LX. Uma porta cheia? É. Não, só que não corte, só. Não, aí só não meio for. Não, é melhor fazer novo. É fazer novo. Não pensa mais fazer novo? Com certeza. Tá fazendo acrílico? Acrílico, velho. Aquele ditado, né? Barriga cheia, pé na areia. Bruno da Zeta. Aí, embora. Como é que chama aqui? Então é isso aí, fiotada. Chegamos já em Goiânia. Já é quase 3 horas. Agradecer a galera geral aí, ó, de Canarana, Mato Grosso, pela recepção. Muito obrigado mesmo pelo carinho. Tem nada, só agradecer vocês aí, Kael, Ideia Produção, tamo junto. E é isso aí, vocês acompanhou o vídeo aí até o final. Muito obrigado. E é nós que manda. Até o próximo. Vai acompanhando os vídeos aqui. Tem muita coisa por aí. Muito obrigado mesmo. É nóis. Já deixa o like, comenta, compartilha. É nós que manda.